Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gui Shooter, vou jogar um outro game retrô e esse é o Food Fight. Galera, nesse vídeo vou mostrar duas versões desse mesmo jogo. Essa primeira versão, ela foi lançada no final da década de 80 num console do Atari. Bora começar? Nesse jogo, galera, controlamos esse personagem que é um guri, um garotinho, tem que jogar alimentos. É literalmente a guerra de comida. Tem que desviar desses inimigos que são... Ai, passou lá pro buraco. Entrou num buraco. Ai, não consigo acertar nele. Não consegui acertá-lo. Ai, comi, galera, um sorvete. Esses bonecos inimigos, galera. Esses NPCs inimigos. Parecem ser chefes de cozinha ou garçons. A gente tem que impedir de um... chegar até o sorvete. Fui detonado. Isso sim que é guerra de comida. É um desperdício, mas no jogo tá valendo. Não. Aí acertou o próprio amiguinho. Ai, me acertou, safado. Fui detonado mais uma vez. Que absurdo. Deixa eu lá pra cima. Toma. Isso, valeu. Come aí, abre o bocão. Isso, comi um sorvete e venci. Avancei mais um level. Agora eu tô no terceiro level. Joga. Eu apertei o botão pra jogar. Joga. Ai, suba. Ai, não deu, galera. O comando aqui é meio retardinho. Eu apertei o botão aqui no controle Xbox One, que é o botão que jogou alimento e não jogou. Fazer o que, né? Game over e jogar mais uma partida, galera. Porque joguei quase nada. Nem esquentei. Vai, vai, vai. Dá no pé. Que beleza. Comi o sorvete. Level 4. Agora tá mais difícil. São 4 carinhas que eu tenho que driblá-los. Ai, errou. Ai, errou! Deixa eu passar, tio! Deixa eu passar! Ai, me cercaram! Ai, não! Ai, fui acertado, galera! E detonado! Tentei driblá-los, mas não consegui! Vamos, vamos, vai! Vai, garotinho! Ai, me cercaram! Isso, acertou o próprio amiguinho! Ai, já voltou! Não, ai, encostei nele, galera! O comando aqui... é retardio, como eu falei. Tentei voltar e não deu tempo de voltar. Mais importante, galera, é mostrar a vocês como que é esse jogo. Vai, joga! Acertei! Não, me acertou não, desgraça! Ai, me acertou! Quando eu consegui acertar 3 deles. Ah, galera, game over mais uma vez. Galera, essa foi a primeira versão que eu mostrei pra vocês. E na sequência do vídeo eu vou mostrar a outra versão dele. Até já! Estou de volta, galera, com o mesmo game retrô, Food Fight. Galera, essa versão, ela foi lançada no início da década de 80. Porém, foi lançada no arcade, que é o fliperama. Maneiro, os alimentos sendo arremessados e fazendo aparecer o nome do jogo. Legal, bacana. E bora começar. Veja, galera, que o visual está bem melhor. Ah, agora, galera, o comando está mais aprimorado. Posso jogar mais de um alimento. Sendo que joguei sem direção, porque aqui, na alavanca que eu jogo do controle Xbox One, é bem difícil de jogar lugar que eu quero acertar. Acertei. Pronto. Comi o sorvete. Oh, que beleza. Ainda fiquei com uma espécie de um hambúrguer na mão. Não, toma. Toma. Não. Ele vai me detonar. Ah, me detonou. Tentei fugir, galera. E fui espancado pelos alimentos. Toma. Toma. Ai, tomei também quando eu comi um sorvete. Eu fui detonar o cara que tá vindo na minha cola. Pra ganhar um ponto. Não sei se ganha ponto. Ai, tomou. Ganha ponto sim. Não.
Mierre! Comi! O visual tá bem melhor, galera. Tanto do personagem, a jogabilidade também tá melhor. E também os bonecos inimigos. Ah, comi de novo. Que beleza. Já estou no level 5. Opa, melancias. Vai, toma. Toma também. Comi. É, nessa partida estou durando mais tempo. Ai, várias bananas. Ai, eu vou pra onde? Me cercaram. Dá no pé, garotinho. Ai, entrei no buraco. Nem sabia que tinha como entrar. Que podia entrar. Ai, game over, galera. Morre assim, entrar no buraco. Não sabia, não. Ai, ai. Por essa eu não esperava, galera. Vou jogar mais uma partida. Ah, dessa vez não continuou, não. Que nem na versão anterior que eu joguei. Vai. Isso. Ai. Errei. Normal. Toma. Acertei. Ai, vai pra baixo. Eu tinha jogado antes o anime pra poder tirar da mão do bonequinho. Do guri. Toma. Ai, não entra no buraco não. Quero morrer de novo não. Pronto. E aí o inimigo apareceu mais embaixo. Por isso que eu tinha errado. Deixa eu passar. Toma. Não, é pra trás. Não, joga em mim não. Toma. Comi. Oh, que beleza. Toma. Tomem. Tô passando. Toma, banana. Comi. Tô jogando legal agora, galera. Não sei até aonde eu vou. Até onde eu irei. Ai, não peguei. Opa, buraco, sai do buraco. Sai, sai. Ai, quase. Me acertaram, quase acertaram meu pezinho. Várias bananas. Eu acho que foi aqui que eu tinha morrido. Ai, quase. Erre, me erre. Isso. Toma. Comi. Que beleza, tô durando mais tempo, galera. Não sei até quando eu vou, mas tô durando. Toma. Ai. Ai, me acertaram. Acho que foi um cachorro quente. Ih, me detonaram. Ai. Toma. Ai, errou. Comi. Que sorvete gostoso. Me erre. Tomei. Tomou. Tomou. Comi. Que beleza. Level 9, galera. Ui, quase. Não. Toma. Deixa eu comer. Comi. Que beleza, galera. Level 10. Não, não. Ai, tô sem comida pra jogar. Tô sem munição. Ai, detonei. Fui detonado e detonei também. Fui parar pra poder acertar, mas como ele tinha jogado já na diagonal, não ia dar tempo de eu pegar o alimento. Ai, galera, eu fui acertado. Detonado. Não ia dar tempo de comer o sorvete. Não, ai, não peguei alimento ali, galera. Ai, game over, galera. Mas pelo menos dessa forma. Olha lá, ele jogou várias melancias. Mas dessa vez, não dessa forma, melhor dizendo, eu avancei. Galera, esse foi o vídeo que eu mostrei esse jogo retrô, mais um game retrô. E esse, vocês viram que é bem divertido. Deu pra curtir legal ele. Vou encerrar agora e voltarei com mais games no canal. Tamo junto e partiu!